Boa tarde, meus caros cibernautas. Vamos fazer uma Lyonce Vitória. Vamos fazer uma Lyonce Vitória no dia em que Portugal joga contra a Holanda e que, em princípio, será mais uma vitória de Portugal. Vamos fazer uma Lyonce Vitória. Eu sou um alquimista da cerveja e vou produzir uma Lyonce Vitória. Fica mais preto. E aqui está, fazendo uma Lyonce Vitória. Uma Lyonce Vitória. E agora vamos beber uma Lyonce Vitória. Ah, vitória para Portugal.